Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar um relato para vocês. A mulher que vira porco. Histórias assombradas. O moço que nos conta esse relato tem 16 anos e ele diz que, assistindo os relatos aqui do canal, viu um lá sobre metamorfose e se lembrou de uma coisa que aconteceu com ele que não faz muito tempo. Ele diz que mora em Belém e no final de 2012 ele se mudou, não de bairro, nada, ele se mudou de rua só, mudou de casa, mas no mesmo bairro. Na época ele tinha 11 anos e morava com a irmã dele, que tinha 17 na época, e com a mãe. Certa noite a irmã dele saiu às 6 da tarde, dizendo que ia até um aniversário e que voltaria às 10 horas da noite. Então ele e a mãe dele ficaram lá esperando por ela. Só que deu 10 horas nada, deu 11 horas nada, deu meia-noite nada dela voltar. A mãe dele já estava furiosa e quando deu 1 hora da manhã foi que a irmã dele retornou. E aí é lógico, começou uma briga dentro de casa, a irmã com a mãe. E diz que a irmã dele, para tentar aliviar pro lado dela, começou a jogar o negócio para cima dele, começou a tentar ferrar pro lado dele, dizendo lá, entregando alguma coisa dele lá que aconteceu na escola. E diz que deu certo, porque daí a mãe dele, em vez de brigar com ela, virou e começou a brigar com ele. Aí ele ficou fulo da vida, ficou morrendo de raiva. Aí nisso ele saiu correndo pro quintal da casa, trancou a porta pro lado de fora, subiu no muro lá e ficou. Ele diz que a briga continuou lá dentro da casa dele e ele ficou lá em cima do muro, literalmente, no quintal da casa dele, fulo da vida, sei lá, pra tentar refrescar a cabeça, não sei. Até que diz que o silêncio chegou. E quando foi lá pelas 2 da manhã, ele já tava com frio lá fora. E diz que quando ele já tava quase cochilando lá em cima do muro, ele ouviu um barulho que vinha do outro lado do muro. E diz que assim que ele andou um pouco por cima do muro pra ver de onde vinha aquele barulho, ele viu a vizinha dele, que tinha aproximadamente uns 60 anos de idade, viu essa mulher de 4 no chão, roncando, grunhindo, sei lá, igual porco, e ao mesmo tempo girando. E do nada assim ela olhou pra ele, no muro ali, lançou um olhar pra ele e disse que os olhos eram vermelhos. Aí imediatamente ele pulou do muro, correu, entrou na casa dele e foi contar pra mãe dele, disse que aos prantos, ele tava chorando e chamou a mãe dele pra ver. Só que a hora que a mãe dele chegou no muro lá pra ver a vizinha, que tava de 4 rodando e grunhindo igual porco lá, a hora que a mãe dele chegou lá, a mulher tava normal chamando o cachorro pra entrar pra dentro de casa. Só que ele disse que a mãe dele acreditou nele, porque já havia boatos ali na região, pelo bairro, não sei, pela rua, de que aquela mulher realmente virava porco. E diz que o marido dessa mulher, que era cego, já tinha visto essa transformação dela e foi por conta disso que ele ficou cego, porque ele viu a mulher de porco e aí ele ficou cego por conta disso. E o moço que nos conta esse relato diz que ele tem medo de ele ficar cego também porque ele viu aquela mulher como um porco. E ele diz que tem até medo de dividir essa história com outras pessoas, mas ele tá contando aqui porque achou uma história bem interessante pro canal. Realmente, é uma história bem interessante e não é a única onde uma pessoa vira um bicho. Esse nego, não sei, alguém me escreveu explicando, acho que esse negócio de pessoa virar bicho aí, eu preciso ler isso direito, eu não li ainda. Mas, meu, que coisa louca! Será que ela não tinha problema mental? E aí gira o boato na vizinhança aí, sei lá, aí olhar pra ele com o olho vermelho? Porque ele não diz aqui que ela virou um porco, mas que ela estava fazendo movimentos e barulhos que lembravam um porco. Então até aí pode ser que a mulher tinha algum problema aí, de repente. Ou não, né? Ou ela estava ali prestes a se transformar. Não sei, eu sei que tem várias histórias aí de feiticeiros ou pessoas que mexem com magia, com coisa ruim aí, que se transformam em animais, não só em porco, em bode, em cabra, em cachorro, sei lá. Conhece alguma história parecida? Manda pra gente. Ah, mas antes eu vou falar pra vocês que a loja está com desconto de 10% em toda a loja. É só você colocar o cupom de desconto lá, mulher. Aí aproveita aí a mulher que virava porco, ela põe lá mulher. O Matheus que deu esse cupom de desconto aí no especial que ele fez. Então você pode entrar lá na loja toda,
comprar lá, escolher o que você quer, que você vai ter 10% de desconto com esse cupom MULHER. Por exemplo, você pode comprar luminárias como esta de proteção, não dá pra ver a luz aqui. Esta aqui, ó, que é uma cruz, essa é vazada. Sei lá, tem tipo disco voador, que verde com verde aqui vai dar problema. Fantasma. Essa do fantasma é muito fofinha, eu acho ela muito bonitinha. Ou sei lá, camisetas. Olha, temos camisetas do canal. Taboija, acende no escuro. É, oficial do canal. Caneca. Essa caneca aqui, ó, é dos relatos da Ana. Enfim, tem muitos produtos lá, você pode escolher, qualquer um vai estar com 10% de desconto. Aproveita. Se gostou desse relato, deixa um joinha, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais e compartilha esse vídeo com seus amigos. Um beijo pra vocês e até o próximo relato. Tchau!